E pra vocês estarem fazendo esse adesivo muito top, vocês vão ter que ter a cópia dos adesivos que vocês querem aí. Vocês escolhem aí na Google, tem muito adesivo da hora, galera. Eu escolhi essa mãozinha aqui de sinal top aí, mano. Vocês tiram a cópia aí e pintam por trás da folha, porque é pra gente conseguir tá tirando a cópia do desenho no aro, no quadro da bicicleta, né? No aro. O único que vai fazer adesivo no aro, né, mano? Aí vocês escolhem aí o lugar aí do quadro que vocês querem aí, ó. Eu vou fazer aqui o exemplo aqui, tá, galera? Aqui do como tirar aqui a cópia. Vocês passem aí por cima e contornam todo o desenho de volta aí, ó. Bem forte mesmo pra sair aí. Olha só lá. A minha câmera é meio lixo aí. Acho que vai dar pra ver, ó. Olha. Ó, dá pra ver os riscos ali dos dedos da mãozinha, né? Eu vou tá fazendo em outro lugar aí pra vocês. Olha, foca a câmera. Ô, câmera boa. Focou, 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 focou. Agora focou. Aí, focou. É isso aí mesmo. Eu vou estar fazendo aqui embaixo da letra TRS, que minha bike é uma Caloi TRS muito top. Para vocês estarem começando, pegue o corretivo aí. É muito fácil de corretivo, contorne, preencha todo o desenho dentro das linhas do adesivo aí, ó. Vocês estão vendo aí, né, galera? Muito fácil mesmo. E para ficar com um adesivo muito top, vocês passam umas 4 ou 5 camadas aí, porque o adesivo é pequenininho, né? Não custa nada, né, galera? Deixa secar, vai passando, passando. E deixa aí uma frestinha para depois estar contornando, né? Não tem problema ficar tudo torto, porque depois a gente vai estar contornando de novo, beleza? Aí vocês vão recontornar todo o seu adesivo aí de novo, beleza, galera? Depois de pronto, tá? Eu tô fazendo isso aqui para vocês estarem vendo. Eu tive que passar mais camada aí para ficar muito mais top, mais forte seu adesivo, beleza? Aí vocês estão pensando, ah, vai sair. Vocês já vão ver, não vai sair esse adesivo. Eu já fiz vários na minha bicicleta, já mostrei para vocês aí no começo, né? Olha, galera, eu dei uma pintada para ficar muito top. Se vocês quiserem, não precisa pintar, tá? Para não perder tempo. Tive que contornar aqui de novo, ó. E não precisa ser lápis, um lápis de desenho próprio. Aí eu peguei o esmalte, tá? Tem que ser um esmalte transparente aí, uma base para vocês estarem passando por cima, para quando você lavar a bicicleta não sair, né? Quando você molha o corretivo, ele sai, né? Derrete. Contornando aqui pela última vez, galera. Agora tá prontinho para ser reforçado com a base de esmalte. Limpando aqui com contornete também, porque são uns farelos aí do corretivo, né? Olha, vamos começar aqui, passando aqui já. Eu passei duas camadas para não sair com a água, que eu acho que é muito fraco, né? Para reforçar mesmo a segunda. É muito fácil, galera. Só basta você ter paciência de secar, né? Se liga, mano. Fica muito top na bike. Já fiz vários. Secando aí, sequinho, pronto. Olha só que top ficou o nosso adesivo, galera. Olha só quanto já tem. Tem nem que pule lá atrás, ó. Já fiz da JBL também aí, perto do amortecedor aí na frente, vocês já vão estar vendo aí. Olha só que top. Top ficou mesmo, mano. Então é isso, deixa seus like e fui.